Gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal, né? Hoje começa mais um vídeo que é lavando a geladeira e vou mostrar algumas comprinhas que eu fiz. Então, é isso, minha gente. Continue aí. Quero agradecer a todos que estão se inscrevendo. Deixe seu like, comentem muito e vamos lá pro vídeo. Então, minha gente, vamos começar lavando a geladeira aqui, né? Vou tirar todas as coisas de dentro. Ela já está desligada, já descongelou. Só é tirar agora e lavar. Acompanha aí o vídeo. Gente, agora eu vou lavar tudo esses negócios aqui da geladeira. E enxaguar aqui nesse farol que eu acabei de colocar. Acompanha aí. E olha o meu tripé improvisado. Deixar secando aqui enquanto eu vou lavar a geladeira. Gente, eu já me esqueci, né? Tem isso aqui pra lavar. Vou lá lavar e já volto, tá?
rua. Eu vou mostrar a vocês as comprinhas que ele trouxe e mostrar arrumando a geladeira, aquelas coisinhas dele, tá bom? Esperem aí. 1 hora depois, 2 horas depois, 3 horas depois, 2000 anos depois. E aí pessoal, cheguei agora da rua, tá trabalhando ali. Vou mostrar a compra pra vocês. Essa lava aqui com papel higiênico. Tem um multiusos, limpador de fogão, geladeira. Tem uma chinela também. Embaixo, tá faltando. Agora vamos. Eu acho. A tela do nome. Aqui as frutas para comer, maçã e maracujá para fazer suco, maracujá, cebola. Mais Danone. Tomate. Comprei pouquinho porque a gente usa pouquinho, né? Para não estragar. O queijo. Focando na câmera tá rindo. Agora. Bandeja de filé de peito. Todinho. Tem todinho. Aqui agora. O lanche vai passar uma semana. Saladinha. Aqui. Pão. Adicional de pão. Pão é muito gostoso. E biscoito. Pronto, vai comprando biscoito. Mais biscoito. Salada no cantor. E um creme de leite para fazer estrogonofe. Muito gostoso. E por último foi um refri. Pronto, é só isso. Se gostaram, curtem aí e comentem. It's the dream.
Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, comente muito. E tchau, tchau.